E aí, galera, como prometido, tá aí o resultado da grande fogueira de São Pedro, né? Você vê que é uma fogueira bonita, muito bonita, gente, a fogueira. Aqui no meu bairro, quase não tá tendo fogueira. Tempos antigos tinha fogueira para todo canto. Aonde a gente andava era bastante fogueira. Dia de hoje, quase ninguém não vê mais fogueira, né? Mas é assim mesmo, as coisas mudam. Mas aqui a minha família sempre tem essa tradição de todos os anos a gente fazer as fogueiras. Nós somos católicos, ainda a gente faz fogueira ainda, gente. E é isso aí. Se vocês gostou do vídeo, comenta, compartilha aí a nossa transmissão para mais vídeos, gente. E viva São Pedro, viu, galera? Tchau, boa noite.